frase. ¡Vuelto! Yeah.
no perdí el deseo de ser hombre.
Oh,
oficial quién? La viñeta. ¿En cuarto? Thank you.
Vaca de Corazón,
lugares vai subir do ponto mais alto do pódio, o garotinho já chega. Leite Mineiro. É a última volta. Faz o seu show particular, Gonçalo Zé. Moto 2019, cidade de Artigas, Uruguai. Aê! Particular. Tá tudo pronto. Vai dar certo. Segura a bateria. Gonçalo Zé. Ele já tinha vencido a primeira. Última curva, já vibra, já comemora, vamos para a outra festa. Primeira colocação, valeu, primeira cidade da frente. Número 71, Vanderlei Chimeneiro. Garotinho, aqui, da cidade de Taquarimbó. Vamos fazer a volta aí. Daí, vamos fazer a particular, vamos fazer a festa. Garotinho, da cidade de Artiga, faz a festa aqui no Festival de Motociclismo de Tranqueira. Com o super som de vintage, que está fazendo ainda sua volta, comemorando. E vamos dar um giro, galera, agora todo mundo junto. Gonçalo Gênesis, cidade de Artigas, número 19. Aí, com Pichinha, pela equipe Nevada Cascas, o ano passado, e saiu com ele. As nuvens queimam céu, nariz azul, tudo desculpa estranho, eu voltei mais puro do céu. Cassiano, tu não pode vir me meter lá, fica aqui atrás. Eu ilumina tudo, já vejo. Y atrásito, ¿no? Hola, muchachos, aquí verán esto. Muchas gracias, ya lo venido. La copa. ¿Cuánto el señor manda que te retires también? Número 3 del ciclomotor estándar. A ver, vamos a hacer un ratito acá. Primer lugar.
Gracias.